quero agradecer esse gesto, que é um gesto significativo do Parlamento Nacional, aonde os partidos políticos, aonde as filiações partidárias ficaram de lado. É o maior crédito da história do Brasil votado no Congresso Nacional. Hoje o Congresso Nacional dá uma demonstração de serenidade, tranquilidade e maturidade. Muito obrigado a todos os partidos, muito obrigado a todos os líderes que, em nome desta casa, deram um sinal claro para o governo federal que estão à disposição das matérias que dizem respeito a um país, não a um governo. Muito obrigado a todos e todas por esta votação no dia de hoje. Está aprovado a matéria. A matéria vai à sanção presidencial.